Salve, salve, galera! Hashtag News está no ar. Estamos aqui na Praça Osório, uma das mais bonitas e arborizadas da região central de Curitiba. Estamos aqui para mostrar para vocês um dos eventos bacanas que está acontecendo por aqui. Você sabe que evento é esse? Não? Então fica com a gente e confira. Aqui na Praça Osório, no centro de Curitiba, acontece a famosa Feira de Inverno. E por aqui se pode encontrar uma variedade de produtos, vestuários relacionados ao período do ano, como pantufa, os cachecóis, roupas de lã, além de comércio de artefatos. E claro, o que não poderia faltar, a gastronomia característica da época, como o milho, o delicioso quentão e o clássico da cidade, a semente conhecida como pinhão, além de outras comidas típicas de outros países. Estamos aqui na Barraca do Chile com o Ulisses. Ulisses, há quanto tempo vocês estão participando desse evento? Aqui na feira, essa feira especial já tem uns 15 anos já que tem sempre, né? E a gente como feirante vendendo empanada chilena já há uns 20 anos já faz isso. É, vocês vendem só a comida típica do Chile? Só empanada chilena, a comida típica do Chile nas feiras noturnas, noturnas de Curitiba toda, né? E o que te motiva a participar desse evento nesse frio? Já é o meu trabalho, né? Já é o... É minha profissão já, né? Eu trabalhei isso há muito tempo e... Com frio, sem frio, tem que estar tocando, porque faz parte, né? Do ganha-pão de cada dia da gente. E para divulgar também a cultura da gente, né? Tem uma boa aceitação, o brasileiro gosta muito da empanada, uma coisa bem feitinha. E tudo isso ajuda, né? A gente se motivar a continuar, né, trabalhando nessa área. Você é natural do Chile, então? Chileno. Tá feliz com o Chile ter eliminado a Espanha? Tô muito feliz, porque nunca pensei que caindo num grupo desses poderia se classificar, né? Tava muito difícil de cara a Holanda e a Espanha no mesmo grupo. E fico feliz, claro, uma grande surpresa. Estamos aqui na Barraca da Amazônia para falar com o João. João, há quanto tempo vocês estão participando da feira? Já faz mais de 32 anos que a gente trabalha representando o Amazonas, com as comidas típicas do Amazonas, tacacá, patapá, patum-tucupi, tapioca e etc. Várias coisas. Você é da Amazônia, né? É natural da Amazônia? Sim. Você que vem de um estado quente, o que te motiva a participar desse frio, fazer um evento desse nesse frio? Realmente sou de uma cidade muito quente, de 42 graus para cima, mas uma pessoa assim, eu adoro frio, escolhi Curitiba para morar e aqui já não me acostumo mais lá na quentura. É, João, fale para nós um pouco sobre o que você vende na sua barraca, o que você oferece para o público? A gente oferece, como esses aqui, ó, bombons de cupuaçu, de bacuri, tapioca, farinha, que é da nossa região, tapioquinha, creme de cupuaçu, várias coisas, tacacá, pato no tucupi, vatapá, muita coisa mesmo, tem aqui a opção, se você quiser vir aqui comer, o pessoal quiser vir aqui provar a comida típica do Amazonas, a gente convida. André, há quanto tempo vocês estão participando do evento? Na verdade, esse é o primeiro ano que a gente está participando com a barraca da escola. E o que motiva vocês a participar desse evento nesse frio? Na verdade, assim, por se tratar de uma instituição filantrópica, uma instituição particular de caráter filantrópico, a gente acaba tendo que, durante o ano, fazer vários eventos para poder manter a escola funcionando. Então, quando nós recebemos esse convite de participar do dia 18 até o dia 18 de junho até 19 de julho, a gente abraçou a causa porque a gente sabe que, por ser uma instituição filantrópica, a gente precisa de recursos. Então, é isso que motiva os funcionários voluntariamente virem participar. André, fala pra gente um pouco do que vocês vendem aqui. O que é que vocês oferecem ao público? Aqui a gente está vendendo, esse ano a gente está vendendo quentão e pinhão. Vocês pretendem participar dos próximos eventos ou vai ficar só nesse ano mesmo? Não, a gente pretende. Como eu falei, como a instituição é filantrópica, sempre que aparece um evento como esse, a ideia é que a gente continue. Se para o próximo evento aparecer o convite, a gente vai topar com certeza. E é lógico que nós da Hashtag News não poderíamos deixar de provar o que o evento tem a nos oferecer.